Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou. 邪魔するな. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Get ready for the next battle. Oi. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ha ha ha!
fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Corre de volta pra sua mamãe.